Deus que fosse, posso ser terra escolhida, pelas águas afogadas, renasceu mais destemida, de Maria tem as bênçãos e a proteção garantida. Essa canção, composta pela doutora Herotilde Honório e musicada por Zé Vicente, é um resumo do que é a história da comunidade de Guaçucê. Povo de fé, povo que sempre confiou na Imaculada Conceição os seus projetos e a sua vida. Com as enchentes do açude de Oroz, a comunidade de Conceição do Buraco é submersa, coberta pelas águas. E o povo, para onde ir? Era a grande interrogação. Mas confiando em Deus e na Mãe da Conceição, encontram um lugar onde pudesse ali fixar as suas residências e, o mais importante, o templo onde pudesse cultuar a Mãe da Conceição. Em 1960, era construída a primeira casa da comunidade de Guaçucê. E o povo continuou a sua devoção, as suas orações nas casas, como uma forma de se fortalecer, para que pudessem encontrar ânimo à luz da Palavra de Deus, guiados pela Imaculada Conceição, um novo jeito de conviver nesse lugar onde era tudo diferente, onde não se sabia nada, onde não se tinha nada. Imaginemos, caríssimos irmãos e irmãs, ter suas residências, ter suas terras para trabalhar e sair sem nada. Foi assim que o nosso povo saiu. Mas eles tinham fé e confiaram na Mãe da Conceição, que encontraram um lugar onde ali puderam reconstruir. Não mais Conceição. Conceição do Buraco ficou na saudade, na memória, no coração, no jeito de viver daquele povo. Mas surge aí uma nova comunidade, uma Guaçucê, que procurou, em meio a tantas dificuldades, mas irem se superando e irem encontrando formas de organização. Em 1961, foi construída a capela, que a partir daí a comunidade procurou fazer os momentos celebrativos na capela. Mês de março, maio, agosto, enfim, o momento que a comunidade encontrava forças para reviver e revivendo paulatinamente todos aqueles momentos vividos na antiga Conceição. E em 8 de dezembro de 1961, acontece a primeira festa da Imaculada Conceição na Nova Guaçucê.
As pessoas se reuniam para celebrar com muita alegria, com muitas festividades. E o padre Djalma incentivava as pessoas que assumiam os trabalhos na comunidade durante toda a década de 60 para que pudessem ir se fortalecendo e se animando. E foi por meio dos estudos bíblicos que as pessoas iam encontrando essa força, encontrando esse jeito novo de celebrar. Na década de 70, tem início os cursos de promoção humana, orientados por religiosas que vieram de Iguatu, nossa diocese. A comunidade sentiu necessidade também, a partir desses cursos, de celebrar a palavra de Deus, como também a vida em comunidade. E foi a partir dessa necessidade que se viu a necessidade de celebrar melhor o domingo, o dia do Senhor. E sabe onde a comunidade, as pessoas da comunidade foram aprender esse jeito de celebrar? Na comunidade de Igarói. A comunidade de Igarói, que tinha pessoas que estudavam no Icó, mas que trouxeram esse jeito de celebrar. E foi lá que as pessoas aprenderam e procuraram colocar em prática na comunidade. No ano de 1974, precisamente no 2 de agosto, a comunidade recebe a feliz notícia do então bispo emérito Dom José Mauro. Nós íamos receber o maior presente que alguma comunidade pode ter: Jesus Cristo presente na Eucaristia. Então, no dia 2 de agosto de 1974, foi a implantação do Santíssimo Sacramento na capela da comunidade. Na década de 70 e 80, os grupos de jovens foram se formando e assumindo atividades cristãs e sociais na comunidade. No início da década de 80, o padre Djalma trouxe as irmãs da Congregação do Imaculado Coração de Maria para trabalhar a evangelização da nossa paróquia, como também das comunidades. E a missão nas comunidades tem esse jeito novo de viver: trabalhar a caminhada e a vida do povo. Surge nesse tempo também os núcleos, que o nosso núcleo, o núcleo de Guaçucê, compõe-se das comunidades Sítio Aroeiras, Sítio Sobrado e Sítio Saco. O trabalho junto às irmãs fez florescer a vocação da irmã Doralice, que teve seus votos perpétuos celebrados no dia 2 de fevereiro de 1997. A partir da década de 90, foram se estruturando e se formando os movimentos pastorais e serviços da Igreja Católica da comunidade. Em fevereiro de 2016, a comunidade recebe do então pároco da paróquia Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, padre José Ricardo, a notícia de que, por decisão do bispo da nossa diocese, Dom Edson de Castro Homem, passaríamos a ser área pastoral com sede na comunidade de Guaçucê. No dia 17 de março do mesmo ano, é empossado o reitor da área pastoral, padre José Evanilson de Souza. A comunidade, juntamente a comunidade de Guaçucê, o núcleo de Guaçucê, que é também composto pelo, também fazem parte dessa área, os núcleos da Palestina, o núcleo do Igarói, que tem um total de 14
12 comunidades, que é essa composição da área, aguardam ansiosos e ansiosas a implantação da paróquia da Imaculada Conceição, que sob o teu manto, Mãe, recorremos e pedimos a proteção para que se caminhe com evangelização e discernimento, para que o reino de Deus se faça acontecer aqui na terra. Mãe do Perpétuo Socorro e Mãe da Imaculada Conceição, nós te rogamos e pedimos pela nossa paróquia, pela nossa futura paróquia, que possamos caminhar como filhos e filhas de Deus rumo à terra prometida, que não vamos esperar um tempo novo para acontecer. Ele já começa a acontecer aqui e agora. Amém. Cantemos recordações, lembranças sofridas, vividas na vida e na dor. Recordações, lembranças da vida sofrida e querida, na festa e na dor. Pra nós são sinais do onipotente na vida da gente, amados.